meus queridos, estamos aqui pra comer minérios e evoluir no Minecraft, tá bom? Pra quem não tá entendendo nada, eu e meu amigo Tank vamos ter que comer os minérios principais do Minecraft pra gente mudar de forma e evoluir e pegar habilidades, tá bom? Então a gente vai estar fazendo tudo isso aqui nesse vídeo. Então se vocês querem mais vídeo como esse, comentem um emoji de carinha feliz e também me segue no Instagram e no Kawaii que tá fixado aí nos comentários, tá bom, gente? É isso, vou pro vídeo que vai ser muito legal. Oi, Tank! Tudo bom, meu filho? Tudo bem, Johnny. Não mais agora, porque agora meu ouvido foi pro espaço. Não tem nada disso, meu filho. Porque meu grito é um grito divino. Todo mundo suaviza o ouvido, sim. Entendeu? Pode falar, Mas, Tank, é o seguinte, meu filho. A gente vai ter que comer os minérios. E assim que a gente comer os minérios, a gente vai mudar de forma, tá bom? Então tem a forma carvão, a forma iron, a forma ouro e a forma diamante. Então a gente tem que achar esses 4 minérios pra gente evoluir aqui no Minecraft, fechou? Peraí, Johnny, você tá bem? Eu tô. Você falou comer minério? Exato, meu filho, a gente vai comer minérios pra gente evoluir no Minecraft. Ó, presta atenção, meu filho, segue o pai que o pai é brabo. Ó, tem aqui os minérios. Vamos pegar aqui, chega mais, pega aqui. Ó, toma um aí, quando eu falar já, você come junto comigo, fechou? Fechou. Vai. 3, 2, 1 e come. Comendo. Meu Deus, Tank, o que aconteceu com você? Johnny, porque eu tô feio. A minha bunda! Minha bunda de carvão, o meu corpo também! Ai, meu Deus, Tank. Tô todo estranho, Tank. O efeito colateral foi pior em você do que em mim, meu filho. Eu fiquei um pouquinho buchudinho, né? Porque eu acabei comendo minério. Mas você, meu filho, meu Deus do céu, o que aconteceu com você, homem? Eu não sei, Johnny. Gente, a gente ganhou haste speed 3 só de comer carvão, mano. Meu Deus do céu. Chega mais, Tank. Vamos testar a nossa velocidade. Meu, nossa, rapidão, mano. Caraca. Nem sabia que carvão era tão rápido assim. Não sei, mano. É o efeito que o carvão deu pra gente, velho. Se o carvão já deu isso tudo, Tank, imagina o que os outros minérios não vai dar, meu filho. Nossa, verdade. Vamos pra... Ó, já vamos pegar aqui, ó. Pega a pedra aqui, ó. Pega a pedra. A gente vai precisar fazer fornalha depois, né? Então a gente pega a pedra. Ai, buguei. Pera. Vai. Pera. Tô bugado. Ai. Esse bloco aqui tá me bugando, esse pilantra, esse bloco aqui. Não consigo passar? Pera. Vou pelo outro lado. Calma. Ó. Oh, essa speed aqui tá me ferrando, hein? Vai, ó. Oh, tá, a gente precisa achar iron ali. Iron ali. Iron aqui. Aqui. Vamos lá, vamos pegar iron aqui. Tem bastante iron, vamos lá. Pega os ironzinhos. Ó, tem mais iron aqui embaixo. Eu nunca achei que ele ia falar que eu vou encher o bucho de iron. A gente vai encher o bucho de ferro, meu filho. Vamos lá, ó. Vamos aqui em cima que a gente vai precisar pegar madeira, filho. Porque a gente não fez o início do Minecraft. Que é pegar madeira, nossa, tá? Verdade. A gente já foi pegando as coisas. Mano, olha o haste desse negócio, desse carvão, velho. Olha isso. É muito rápido, mano. Meu Deus. Tem nem como. Olha isso, galera. Olha a velocidade que a gente quebra isso. Tá, vamos lá, Tank. Vou fazer aqui uma crafting table, meu amigo, e logo depois vou fazer uma fornalha aqui pra gente, vou fazer duas logo, né, pra gente já ferver os ferros e a gente ver quais são os efeitos que o ferrito vai dar pra gente, tá bom? Então deixa eu dividir aqui entre esses dois, né, aí divide aqui e divide aqui. Vamos esperar agora, que eu acho que vai ser muito zica. Deixa eu... Ah não, comida eu já tenho, precisa matar um porquinho não. Tem comida, você? Eu... Toma comida aí. Se não tiver, toma comida aí. Tá, eu acho que isso aqui já tá acabando. E a gente vai poder evoluir pro próximo level, galera. Que é o level de ferro, mano. Meu Deus, como é que é isso? A gente vai virar um Iron Golem, será? Ô, Johnny, sabia que eu aprendi a dança da... Ué? Você não ia falar dança da chuva, não, né? É, quando eu fui falar, começou a chover. Querendo Deus, pai, bate na boca. Quem tá perto de madeira aí, bate na madeira, porque o Tank atraiu aí, gente. Atraiu a chuva aqui pro Minecraft. Tank, os irons já estão feitos, meu querido. Toma aí. Quando eu falar já, a gente come. Olha pra mim. Pera aí, ó. Olha pra mim. E quando eu falar, a gente come. Fechou? 3, 2, 1 e. Come. Meu Deus, Tank! O que aconteceu? Você ficou com cabeça. Tá, que você tá com a cabecinha, meu filho. Nossa, ficou fortão, que nem um Iron Golem, filho. Olha lá. Olha, a gente ficou com os efeitos do carvão, mas a gente pegou resistência agora por causa do Iron, mano. Ah,
comer mais, vou comer mais, meu filho. Vou comer mais. Comer mais também. Mais, ah, não, mas eu, se eu comer mais, eu vou ficar mais feia, assim. Não. Ai, não. Meu Deus do céu, galera. Se liga, agora a gente tá muito mais. Tanque, então, eu quero fazer um teste. O quê? Quero fazer um teste. Fica... Ah, você vai pular? É, eu quero ver se eu morro, né? Pera aí. Então, eu tô alto o suficiente? Aqui mataria um player. Tá, tá. Mataria. Vai, 3, 2, 1. Não levei dano. Eu não, levei dano. Eu fiquei super resistente. Cadê os mobs daqui, caraca, do Minecraft? Mano, eu tô com um mega braço. Parece que eu vou dar um. Parece que eu vou dar um punch em alguém na hora e assim, quebrar tudo, velho. Cadê vocês, bichos? Eu tô parecendo uma garrafa de refrigerante. Uma garrafa pet. Corpão e uma cabecinha. Aí, ó. Uma garrafa pet, meu irmão. Mano, ó, por aqui eu acho que a gente não vai achar nenhum mob, mano. Os mobs tá meio difícil de aparecer aqui no momento. Então, vamos lá pra caverna aqui pra gente tentar achar o ouro, meu filho. Porque agora a gente quer evoluir pro ouro, galera. A gente já tá no iron aqui, ó. A gente vai pro ouro agora. Não, aqui não vai ter nada, não. Aqui vai ter, ó. Tenho certeza, ó. Ó. Tanque. Onde? Vou pedir pra ele. Barra give arroba a torch. Torch. Calma aí. É, vou pegar aqui 64 pra gente, mano. Porque senão não vai dar pra iluminar nada aqui nessa pet. Tá. É. Aí, vou colocar aqui na minha mão secundária. E agora, o que a gente faz pra achar ouro aqui nessa badarosca? Vai ter que descer, aí, né? Agora é minerando aqui pra ver se a gente acha. Vamos descer, filho. Vamos descer. O bunker tá resistente. O bunker tá resistente. O que que acontece? Com resistência, a gente não vai morrer pra lava se tiver lava aqui embaixo, entendeu? Johnny, eu tô bugado. Se você bugar, é só você quebrar os blocos em volta. Só quebrar os blocos em volta. Porque é como se você não conseguisse passar, tá ligado? Vamos descer. Continue descendo. Aí foi, consegui. Tô achando bastante iron. Bastante ferro. Vamos ver. Uma ravina. Eu não tô gostando, porque sua picareta é mais rápida que a minha? Ah, nossa, é a mesma coisa, eficiência 5. É porque eu tô com haste. Você tá com haste também? Por causa do coisa? Eu tô. Aí, tá. Agora tá quebrando rápido, deve tá. Que, sei lá. Ouro. A gente precisa achar lava ouro. Aqui embaixo. Ouro. Johnny. Yuhuu! Já fui, filho. Já Johnny fui. Doidão. Eu tô com resistência, filho. Não morri de queda, vou morrer pra lava. Doidão. Tá maluco? Tá luluco? Você me bugou, Tuck. Não, tô de boa. Tuck, a gente precisa achar ouro agora, Tuck. Vamos achar ferro, ouro. Ferro. Deve ter ouro pra lá, ó. Mano. Pra cá deve ter ouro. Vai pra um lado que eu vou pro outro. Se você achar ouro, você me avisa. Pegando fogo. É, mas aí você não morre, né? Você tá com resistência infinita aí, papai. Cadê? É, mas o barulhinho é chato. Achei ouro aqui, ó. Aqui tem ouro. Achei. E 3, 2, 1. Cheguei aqui e vou pegar esse ouro aqui pra gente, filho. Depois, o nosso maior desafio vai ser pegar diamante. Diamante vai ser meu complicado. Diamante é complicado. Demais, filho, demais. Cê, disse que você trouxe crafting table. É, eu trouxe madeira. Tá, dá aí madeira pra nós. Aí, beleza, fechou. Deixa eu comer aqui um pouquinho aqui. A gente faz fornalha, né? Fornalha daquele jeitão, né? Coloca a fornalha aqui. Tá. Coloca várias fornalhas. A gente não vai usar, mas eu fiz várias aqui sem querer. Meu Deus do céu. Pra quê? Tá, vamos lá, deixa aqui ferver. Meu Deus do céu, como é que serão nossas habilidades agora, mano? Parece que a gente tá acumulando as habilidades anteriores, né? A gente pegou haste e speed do carvão, pegou resistência e o haste e o speed continuou. Eu não sei porquê, mas parece que elas dão a mesma coisa, véi. Dois aqui, Tuck. Fica aqui na minha frente, let's go. Vai, Tuck, quando eu falar já a gente come, enfim, vai. 3, 2, 1 e come, vai. Comeram. Meu! Tuck, você tem sérios problemas com minério. Você tem sérios problemas com minério. Peraí, meu braço tá grande aí. Aconteceu comigo? Johnny, eu tô fino. O que aconteceu, Johnny? Você tá com problemas com minério também, meu filho. Tô falando pra você. Olha aqui eu sou engordo. Por que eu tô ficando maior? Ficou gordão, Johnny. Para. Mas, ó, agora a gente ganhou. Parece que foi absorção e strength, galera. Que parada louca, velho. Meu Deus do céu. Vamos procurar diamante agora, Tuck. A gente precisa do diamante. Agora é diamante. A saga do diamante, filho. Caraca. A saga do diamante. Depois eu vou juntar todos os minérios que a gente pegou, Tuck. E a gente vai lá fora enfrentar um mob. Um mob forte, um boss no Minecraft. Ai. Vamos. Interessante. Agora eu só vou reto, filho. Vou reto só. Achei, Johnny! Achou? Nossa, cagou, velho. Cagou. Vamos lá. Vamos pegar aqui os diamantes. Pega os diamantes tudo aqui. Pega. Ok. Pega.
Foi. Nossa, nice. Muito diamante. Vamos lá pra cima, Tuck. Vamos lá pra cima, porque a gente vai testar tudo isso lá em cima agora, filho. Agora o problema é a gente subir, né? Aí, tem água aqui, ó. Não, mas o lugar que a gente tava. É pra cá, eu aqui, acho. Aqui, ó. Aqui, ó. Aonde, Tuck? O que você tá falando? Ah, subir lá pra cima. É, a gente vai pra cima agora, filho. Ah, vai lá tá. Alguma coisa. A gente já achou todos os minérios que a gente vai precisar. E agora é só a gente subir. Uhum. Nossa, essa... Cadê? Essa tocha aqui não vai ser... Essa tocha tá atrapalhando. É meio complicado, né? Ui! Ô, oh, Johnny fazendo ponte. Calma. Vamos subir, filho. Vai ser lá pra cima que eu quero testar essas habilidades aqui agora. Eu nem lembro onde que era. Eu lembro. Pra cá, filho. Pra cá, lembra? Ah, é pra cá? Claro, filho, claro. Um explorador de cavernas nunca esquece. Pra ali, ó. Entendi. Tô até lembrado aqui, ó. Chega mais. Tá lembrado? Tô lembrado. Ah, ó, o tanque. Me derrubar aqui, pet. Foi aqui quase. Que a gente tava, ó. Foi aqui? Ah. Foi aqui. Eu acho que é. Deixa eu colocar a tocha aqui de novo na mão, daquele jeitão. E... Pera aí, não quebra não, pet. Vamos subir. Vamos ver se a gente vai subir, não quebrar aqui o negócio pra coisar. Tá, a gente deu certeza que ele veio daqui. Ixi, lá pra cima agora. Ai, essa trouxa aqui tá chata. Colocado, né? Cheguei, Tuck, tô aqui em cima, fi. Tô aqui em cima, véi. Pronto, vamos embora. Cadê? Tem mob aqui, Vou testar meu poder neles. Vem cá, mob! Tem mob? Ó, toma! Ai. Toma! Toma! Não pressionei de espada. Toma! Poder do Iron, fiote. Poder do Iron. Cheguei. Aranha, toma. Só dois tapas aí, você. Só dois tapas. Oi, Tuck. E ele tá matando ali os mobs. Cadê aqui você? Aqui atrás, filho. Tava matando os mobs ali, filho. Então tava preparando aqui. Usei meus poderes de ouro, meu filho. Chega mais, Tuck. Toma aqui. Quando eu falar, já a gente come, fechou? Olha aí pra mim. Vai. 3, 2, 1 e come. Comendo. Tuck, finalmente você ficou gordinho, meu irmão. Johnny, eu não tô bem. Eu não quero mais, velho. Eu quero voltar a ficar normal. Olha como Johnny, eu fiquei, mano. Você tá reclamando de você. Cabeça. Mano, eu desisto, velho. Eu tô gordinho, velho. Vamos fazer o seguinte, Tuck. Barra sumo, Wither. Vamos tentar enfrentar o Wither, fi. Vamos tentar enfrentar o Wither. O Wither? Vamos. Sendo nas canelas. Ele tá correndo da gente. Olha. A gente é poderoso, filho. É. Ele só precisa alcançar. Vem. Olha lá. Ai. Ai, meu Deus. Mano, eu vou morrer? É isso mesmo? Ah, não. Eu tô resistindo. Ai. Ele dá dano. Olha lá. Toma lá. Ó. Já dei duas bofetadas nele. Três. Ai. Vem cá, filho. Cadê? Vem. Ai, mano, ele não difícil. Deixa eu subir, velho. Tamanho. Ele não deixa a gente subir. Não. Vai, Tuck. Ah! Vem, bicho feio. Mata ele, Tuck. Ele tá com pouca vida. Johnny foi pra lá. Ai, não dá. Ai. Vem cá, pilantra. Ai, ele desceu. Nossa, pera. Desce, pilantra. Meu Deus. Nossa, esse Wither é muito mano, chato. Mano, ele vai subindo, velho. Deixa eu baixar um pouco o áudio, porque ele tá muito alto, velho. Meu Deus do céu. Pera. Tá muito alto mesmo. Mas quanto mais a gente sobe, mais filho da mãe me derrubou, velho. Então... Aí, ele veio pra cá. Dá uns bufetão, dele. Cadê ele? Em cima, tanto. Foi. Vou bater com o machadinho, filho. Nossa, ele é muito grande, mano. Vem cá. Ah, não vai descer, não? Ele tá me explodindo. Desce, Tuck. Desce que ele desce. Vem pra cá. Vai. É. Desce. Vem pra cá, que ele vai descer. Aí, ó. Toma. Vem. Toma. Ele fica jogando pra longe, ele vem. A gente não leva dano pra ele. Vai. Ai! Não pula, Tuck, não fica alto, Fica baixo, Vem. Pula quando for necessário, Tuck, calma. Vem aqui. Porque se você pula, ele sobe também. Você vai deixar ele bater na gente? Calma, a questão não é deixar ele bater, meu filho. A questão é a gente alcançar ele aqui, né? Que não tá dando situação. Então. Olha ele subindo, velho. Perto ruim. Vem pra cá, Tuck. Que chato. Toma. Ai! Toma. Ele tá atacando o bode. Toma. Sai daqui, Tuck. Deixa que eu lido com ele. Toma. Tá. Olha lá. Eita. Toma.
Toma. Toma. Caraca, o Johnny vai matar o... Toma! É o poder do diamante! Caraca! Vai, filho, vai, segura nós, daquele jeitão, gente, daquele jeitão, mano. Mas, gente, é o seguinte, esse vídeo ficou por aqui. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o seu like, se inscreve, ativa o sininho, que isso é muito importante, tá bom? Lembrando pra vocês passarem no canal do Tank, tá? O arroba dele aí nos comentários, tá bom? E é isso, tá bom? Um beijão, um abração, eu falouzão, tchau!